O Barreirense é uma equipa que tem um estilo de jogo muito, muito definido. Eu gosto, não é fácil controlar as vantagens que procuram a partir de um contra um. E acho que estivemos muito bem, não? Com exceção do último período que foi uma festa para as de casa com a banda de músicos que são os árbitros a ajudar-lhes e todo baixar maus, bater, dar porrada e tudo valia. Realmente o último período sobra. Absolutamente incompreensível o criterio desigual. Acabar un xogo destes que as dúas equipas se aplican con intensidade, unha equipa con 27 faltas e outra con 14. Já nem cuestiono as 27 que nos damos, mas do lado do Barreirense houve 30 ou 40 faltas, mas pronto, é assim e estou muito descontente por isso. Não? O jogo é um bom jogo da nossa parte, estamos muito satisfeitos pela vitória, mas a mim este último período com este descontrolo, para mim é inexplicável, não sei o que se procura realmente, me deixa muito... Essas sensações muito negativas, não? Muito desagradáveis.